amor. Eu nunca imaginei que um dia viveria esse sonho, de encontrar meu príncipe encantado, de receber o amor da minha vida na porta da minha casa. E abençoar as minhas irmãs, Fernanda e Matheus, por um dia que desejo que seja um dos mundos muito felizes na vida de vocês. Desejo que vocês encontrem e vivam o mesmo amor que eu vivi. Amor de almas, um só, para a vida toda. Que sonhem, sejam felizes e façam do outro uma pessoa melhor, extraindo o melhor que puder ser e deixar em sua jornada a dois. Meu irmão costumava me falar para aproveitar mais a vida, trabalhar menos, me cuidar. E essas três coisas são exatamente nosso ponto de equilíbrio, o que você me cobra e me ensina a ser melhor todos os dias. Te amo.